Representante UNICEF foi em Timor-Leste pronto apoio ao governo ao de combate à malnutrição no Raish Badak. Itu bulan Juni tinane Patricia Giovanni asumi kenar hanesan representante UNICEF ya Timor Leste oleh subtitu Valeria Tatum. Noya tersane Patricia hasorumalu ho presidente Republika José Ramjorta ho dia presenta an. Ia sorumutu encontro ne Patricia Jose Festado diskuti kon aba problema malnutrisan rais badak ya Timor Leste no desenvolvimento labari kidade menor sira no mos apoya UNICEF nian ia futuro atau combate problema hirak ne. I think we've been quite public. Asum sirve banco kuli ho sio silenzio presidente Republika ne liliu quando poi fare quando si sono da vari temi in Timor Leste, quelli quando vanno prisão, quelli quando vanno rice bada, non mos quelli quando va il desenvolvimento da vari idea di infanzia, come se abbiamo ICD, non mos quelli quando va educação, quelli quando va what we in barbarcos ne abbiamo con quelli sul presidente, spesso non mos quelli quando va foi in sai sera, mia assunto e presidente até tinha capito mia pronto che aveva per pensare per bel fuoco apoio ba assunto certo, non mia pronto ora para futi asam. Ya, aminia misau ya Timor Leste nene, UNICEF ni misau ya Timor Leste nene, jadi insya para bele fu apoyu, pronto at fu apoyu ba ita ni governo Timor Leste, jadi kona ba asunto sir nebe ma ke relasiona kola barik sir. Be a better country for children. Representante UNICEF Fong promete UNICEF se continua apoya Timor Leste y a área técnico no financiero. We can give technical support. Termos de apoyo también a UNICEF pronto para tu fo, ma kanesa pedimos apoyo técnico, balo, no maso apoyo financiero ne vema ka kikuan las bot, ne? Na técnica la apoyo técnico los de en termos de IT, na sin hasa insa para pele eleva capacidade si tenia e ma sirene vema ki ne, no mos kita rekonyese kata buat barak progres barak tapi memang aku tesian ya Timor Leste. Across the country. Ia fulan Junyu Tinane, representante UNICEF ya Timor Leste, establece acordo ho governo Timor Leste, liu si vice primer ministro, ministro coordenador asuntos sociais, no ministro de desenvolvimento rural, lo habitação comunitaria, Mariano Sanami Sabino, con la proteção direto labarik no desenvolvimento labarik sira ya Timor Leste. Acordo nemos cita con la promove direto labarik no bem-estar labarik nian, nune labarik sira beleheta nutrisão nebediak, Hodi desenvolve sirne kakutak atau saya matenik. Agustino da Costa, Mateus Romario, Ziemen.